Os bandidos invadiram o local de madrugada. Eles entraram pela janela de uma das salas e levaram 8 aparelhos de som, ventilador, caixa de ferramentas, computador e DVD. Não satisfeitos, os criminosos voltaram na tarde de domingo para tentar roubar este retroprojetor. Eles ainda reviraram todo o local em busca de alguma chave que desse acesso ao restante da creche. A polícia ainda fez buscas, mas não encontrou nenhum suspeito. A presidente da instituição estima que o prejuízo gira em torno de 10 mil reais. De muita tristeza, de muito pesar, porque eles tiraram das crianças, né? Além de depredarem a creche, eles ainda levaram aquilo que é necessário para as crianças no divertimento. As aulas voltam no dia 9 de fevereiro e, como a maioria dos aparelhos eletrônicos foram roubados, as crianças vão ficar sem entretenimento. Por isso, a presidente da creche faz um apelo para que a comunidade realize alguma doação. Pedir à nossa comunidade, que sempre foi tão generosa para conosco, se alguém tiver DVD, computador ou televisão que possa nos doar, será muito bem-vindo, nós ficaríamos muito gratos. Porque isso faz parte do entretenimento das crianças.